Merício Juvenal dos Reis acara hatou questão nele russi comunicado imprensa e a Palácio Governo terça semana ne. Merício acara russuba público atula belefier no trauma ho informação nebe ema pública e a mídia, tamba informação sirane balu la los. Tamba ne secretário Estado Comunicação Social ne. Russuba cidadão roto atu acesso informação conaba situação atual, li russi mídia convencional sira hanesan rádio, televisão. Jornal no media online e Harailaran. São falsos, né? Lá é identificação de identidade, né? Claro, anônimo. Né? Latão, sem macaquera, sem maclança, né? Anônimo. Evita lá ter fontes do CNB. Então tem que ter informação, né? Lá completo. Exemplo, fato de acontecimento latão, autor latão, data, nos la hija, não sei se ele está. Então, está. Ao desconfiar, o cara que informação é la luz e te precisa confirmar. Então, lá vem fiar la luz. Pontos de tambaca normalmente utiliza identidade que é de falso. Ou de publica informação la luz, no dalabara linguagem na cuno insulta no celular. Insulta, tolo ema, trata ema, atum ema. Então, cuidado com a informação de dané. E dané tamo é a categoria informação falso. A hoax. Também evita acesso à informação, se fontes que assumem neve la claro. Evitamos fazer tanta informação neve mais se fontes neve la claro. Merício Acara afirma, governo li husi secoms, sei serviço hamuto ko parte relevante sira, atu banhira identifica ID falso nebe lança informação lalos, se foti medida no bloqueia ba cartão ID nebe halotauk ema ho informação falso. Tanbane, governo li husi secoms, se coopera ho ANC, TIC, PSIC no seluktan, ho de discuti base legal ko na boensa combate informação falso e a mídia social, de liu e a situação estado emergência. Relaciona a situação atual nemos, parte secoms husuba jornalista Sira, atu mantém foi informação rololos no credível ba público. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.